Olá, Notícia F1 chegando para você. A temporada da Fórmula 1 está prestes a recomeçar e os pilotos, principalmente aqueles das equipes de ponta, voltam motivados para tentarem a glória máxima na categoria, que é ser campeão mundial. Um deles é Carlos Sainz. Carlos, que entra na sua terceira temporada pela Ferrari, está com seu nível de confiança elevado para o título desse ano. Veja só o que ele fala. Quando você dirige pela Ferrari e quando você é tão competitivo quanto obviamente eu sou, o objetivo do ano deve ser lutar pelo campeonato mundial e tentar vencer. Olhando mais para o curto prazo, fica claro que se você quer ser campeão do mundo, precisa ser o melhor piloto e a melhor equipe. Eu tinha coisas muito claras em mente quando eu entrei no inverno e pensei sobre isso. Trabalhei nelas e obviamente vou tentar executá-las este ano. Mas aconteça o que acontecer, obviamente me sinto mais confiante depois do ano passado. Sinto-me mais capaz, mais preparado. Sei como é agora lutar na frente, o que preciso fazer e me sinto pronto para isso. Mas quero ouvir você, cara amante da Fórmula 1. Você acredita que o Sainz pode ser campeão mundial? Fale aqui nos comentários. No mais, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Bacana? Valeu, tchau e até mais.